Será que isso será condições? Cheetah. Tá bom. Ah, veja, é muito falso, ó. Filma, filma. Obrigada. Well, then, eh? Pois.
Que giro. Eu. A Bianca que escreveu. Thank you.
Vamos jogar uma pausa, eu achei. Está com vergonha, Gia. É a minha prima. É da Sandra. É da Sandrinha. Ah, eu vou estar chocado com a banda minha. Fica marcado. Não é? Esse da Mara tem nome. Está bom. É da Linda. Ai, Eu vou ver o xixi que vocês querem que eu viesse com o banco.
Isso mesmo! Ah, não os nomes das pessoas. É um nunho. Para meter os passarinhos lá dentro. Não, mas não sei o quê. Isso é um nunho rato. Já acabou? Não batem palmas, não? Queria mais. Já acabou?